Vamos com Monster Hunter World. A gente fez a última missão aqui, a gente matou o Teostra, né? É o Infernal, a gente acabou matando ele, conseguimos, já matamos no gigante, já pegamos o Cuchala da hora lá, o Dragão de Aço. E beleza, agora é o último dragão ancião que a gente tinha que pesquisar nos três habitats. Agora falta o demônio Infernal. Valhazak. É lá no. Eu acho, né? Não sei. Na verdade, não é lá. Provavelmente a gente vai pro. Da parte lá do. Do. Da fenda, né? É. Porque a gente encontrou os itens deles no Vale Putrefato. É no Vale Putrefato que a gente vai? É no Vale Putrefato mesmo. Isso que a gente ia pra fenda do ancião. É no Vale Putrefatinho mesmo. É um dos outros dragões anciões. Só que antes vamos comer. Ver se a gente consegue permanecer o mais tempo possível lá que a gente conseguir. Tem que pegar outro item também, que eu acho que eu não peguei. É, provavelmente eu não peguei não. Deixa eu deixar no bolso já aqui no. No bolso, deixar no bolsinho da calça. Aqui. Poção máxima. É muito boa essa poção caso você chegue a morrer, né? Aí você pode pelo menos recuperar sua vida de novo. Deixa lá grandona. Quando a gente come, a gente já inicia aqui, a gente vai ficar com a nossa vida no top. Vamos lá. Tenta manter sempre sua vida grande, tá? Se você não conseguir, mas tenta no máximo possível manter sua vida grande. Isso em qualquer missão. Logo quando você inicia ou não, entendeu? Rimou. É, agora que eu percebi. Bom, vai lá. E começou a grande batalha. ベストポイント。Nossa, a gente pode ser promovido. Nossa, que coisa legal. A gente vai ser promovido. Nossa, eu tô tão empolgado. Cara, eu não quero promoção, cara. Eu quero ser Deus, Josué. Nossa, para. Não quero ser ninguém, não, mano. Eu quero ser Gabrielzinho e pronto, tá nóis. Vai lá, queridinha. Munição de tocha eu não vou pegar porque, sei lá, eu não vou pegar. Eu nem sei como que é o bicho ainda. Provavelmente deve voar, né? Um dragão ancião. Deve voar. Eu vi umas asinhas também lá no bestiário, então deve ser isso aí. Tá, beleza. Falando que ele é tóxico, né? Trouxe antídoto? É, não, né? Eu trouxe, tipo, tenho quatro antídotos. E aqui, essa. Isso daqui não é água, tá, galera? Quem tentar pular aí, eu já tentei, tá? Quase morri. Isso daí não é água, não. Isso daí é ácido, sei lá o que que é isso daí. Você sobe no negócio e começa a perder vida. Beleza, chegamos. Provavelmente vai ser aqui. Ou por aqui, né? Nesse ambiente. Que foi onde a gente encontrou mais ácido dele, foi por aqui. Eu não gravei a parte da gente pesquisando, fazendo as pesquisas, porque é basicamente você entrar no ambiente que ele tá pedindo e dar uma mandada e achar. Normalmente eu respawno sempre a tela, fica mais fácil pra mim, eu pelo menos, pra mim, eu acho. Porque normalmente os rastros são sempre no mesmo lugar. Então quando você acha os rastros, respawna, sai e volta que vai estar lá de novo. Então fica mais rápido até, você não precisa ficar andando e procurando. Já tô vendo ali, cara. Que é isso? Não lembro quem viu no último vídeo. No último não, teve um vídeo quando a gente finalizou com o Nerd Gigante, apareceu os outros três e apareceu esse vídeo com aquela mulher lá. O que é isso aqui? Cara, o que aconteceu com você? Só focando só. Cara, eu não sei porque você tá com medo, tipo. Opa, meu querido, que é isso? Será que esse daqui é o mais difícil de todos? Ou não? Ou é? Cara, eu tô em choque. Nossa, ele tá sugando o troço do bicho. Mano, que merda é essa?
Nossa, tá sobrando o que deles? A vida deles? Que monstro é esse? Meu Deus! Nossa! Balrazak. O bicho tá caindo aos pedaços, mano. Essa neblina e essa névoa parece que tira a vida, hein? A gente tomou outro ataque, não sei como. Esse barulhinho que dá de vez em quando é porque a gente tomou um ataque. Caraca, tio, não consigo acertar esse merdinho. Ah, não, mano. Mano, eu acho que a gente, se ficar sem um monte de vida, a gente vai morrer. Porque eu já tomei tanto ataque. E eu nem vi ele batendo. Ó, oh, tomei outro ataque. Que isso? O efluto corta sua vida pela metade. Você tem um... Nossa! Ah, eu lá ia saber disso. Eu preciso de um item aqui pra ti. Recuperar nossa vida. Ah, garotinho, se você ficar usando isso daqui, mano, vai foder tudo. Olha lá, o ácido. Vamos ver se isso daqui resolve. Nossa, gastei um item à toa. Nem resolve. Mano, a gente vai ter que ir na raça, tio. A gente vai morrer, eu acho. A gente não sabia disso. Eu não sabia disso, pelo menos. Ninguém fala, ah, corta a vida pela metade. Caiu o item. Tá, agora sai. Pega o itemzinho que já tá valendo. Tesouro de dragão. Esse item é... Ó lá. Não, mestre. Ele fez amizade com o Giros. Ele agora consegue conversar com o Giros, tá, galera? Pra quem não sabe, quando a gente fez... Olha lá ele aí, ó. Ele pediu a ajuda dele. Quando a gente fez... É, pegou nosso item novo aí pra pegar item dos outros monstros, o mestre agora consegue conversar com o Giros. E nossa vida voltou, graças a Deus. Só que eu não quero perder morrer, né? Então vamos lá. Vamos ver se a gente consegue aumentar um pouquinho mais. Nossa, eu me senti dentro da boca dele agora. Vai, garotinho. Vamos lá, tenta não morrer. Para de gritar, seu merda. Vamos lá, garotão. Hora do pecado, vai. Segura, segura, segura. Mas tem que fazer amizade com o Giros forte. Pega vários aí, Giros, não sei. Talvez a gente consiga pegar e evoluir mais e conseguir mais amizades. Sei lá, cara. Vou fazer várias amizades. Vou ter dado um ataque máximo, não deu. Vai. Vai que agora, vai que agora dá, vai. Aí, garotão. Volta. Vai ter essa chance. E ele paralisou. Agora a gente vai meter porrada, vai. Mete a porradinha, mete a porradinha. Meu dedo tá doendo. Vai, garotinho. Vai. Já era. Vaza, vaza, vaza. Vaza, senão a gente vai ficar com fluido de novo e lascou. Tá, já entendi. Ele fugiu.
vamos atrás dele. Ó, ele tem aqui caindo já. Tá vendo? O amigato já tá dando conta. Vamos lá, que eu preciso de mais item. Ah, não vai adiantar. Ele vai vir, quer ver? Ó o Gils aí, ó. Nosso parceiro. Vai, Gils. Vai, pega ele, cara. Ah! Mano, nem ataque ele dá, cara. Esse fluido que ele solta, cara. Que você viu, corta a vida pela metade. Agora vai lascar. Olha lá, o fluido aí, ó. Mano, ele solta em tudo. Também, o nosso ataque cauda. Mas que é isso? Você tá recuperando a vida? É? Cara, se você tiver recuperando sua vida, mano, não tá ligado o que eu vou fazer. Não, ele ficou mais forte. Ele deu uma cauda na gente aí, já deu vida. Olha lá. Saco. Agora a gente fica no, na posição só mesmo. Cortou pela metade. Tem que esperar passar esse efeito. Não, garotinho. Nossa, mas que ataque é esse? O negócio vai longe pra porra. Ah não, cara. Agora ele vai vir me matar, vai. Se mexe. Aumenta a vida, vai. Não, oxê. Acerta. Vai que dá. É, garotão. Monte de vitalidade. Dá pra usar monte de vitalidade. Tá, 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 tá. Não, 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 não. Para de gritar, mano. Ah, sai. Bota logo isso. Tá tudo lascado. Mas vai te dar, vai, aproveita e mete a porrada desse cacete. Olha lá, ele tá usando o item novo, mestre. Vamos ver se ele consegue item pra nós. Vai, garotinho. Dá um ataquezinho. Aê. Minha vida voltou agora que eu vi. Cara, ele caiu, cara. Você tá com medo de quê? Ixi. Estão perdendo vida ainda. Ah, garotão, vai, continua a fazer o quê? Esse bagulho que ele soltou aqui. Mano, você tá me zoando, né? Vocês quase morreu, agora vem me atacar, tipo. Olha lá, o bicho ali acabou com a minha vida. Ah, faltava pouco, né? Tava de boas até. Ah não, não vai me acertar de novo não. Cortei a cauda dele? Aí.
Nossa, eu pulei na frente dele. Na frente, eu acho que eu queria tomar um ataque. Calma, garotinho, pra você ficar esperto. Sai daí, mestre, você tá morrendo. Vou pegar a cauda que não der pra pegar. Tá, garotão. Cortar minha vida pela metade você não vai, porque ela já tá cortada. Saco, mano. Eu tô perdendo muita vida. Ah, mano. Eu não conheço esse bicho. A gente vai... Pra mim é fumacinha. Espirrando, sei lá. Ah, sai, sai, sai. Ah, mano, vai, aproveita, tio. Você fica indo pra trás. Saco. Vai. Vai que dá. Ali errou de novo o ataque. Se eu defender. Se eu defender, ajuda. Ah, me ajuda. Caindo pra frente. Brutão. Deus. Não morre não, cara. Tu vai fugir de área, certeza. Não sei se você já tinha morrido já. Tanta porrada que eu te dei já. Parece que ele morre quando ele cai, né? Fugindo, eu errei o ataque. Tá, agora vai dar. Preparar, né? A gente tem que estar preparado agora. Pra seguir aqui esse negócio. Vamos lá, provavelmente a gente já tá no final já. Provavelmente não, quase certeza, né? Ele já tá fugindo, então quer dizer o quê? Que ele tá pra morrer. E ele vai dormir em algum lugar. Normalmente é assim. Ele é diferentão que não quer dormir. Ele é o diferentão. Ah, cara, você vai me envenenar de novo? Ah, dá. Não! Sai daí, sai daí, sai! O negócio pega o campo todo. Fica sugando a vida dos bichos. Agora ele vai dormir. Opa, onde você vai? Hã? Você tá me zoando? Você quer que eu... Cara, ele quer que a gente siga ele por aqui. Ah, não dá pra seguir. Nossa, olha aí. Como que a gente vai seguir o bicho por aí, caraca? De tempo que os vagalumes... Você vê, eu falo que o vagalume aqui é trollador. O cara chega aqui, você faz a merda e depois ele... Ah, cara. E ele voltou pra cá.
Agora vem esses bichinhos foi o da mãe me atrapalhar. Ele mesmo já matou vocês, caras. Eu não sei o que vocês têm na cabeça. Eu coloquei no rabo dele. Pra mim, rabo a cabeça aqui não tem diferença desse bicho. Não sei o que é a cabeça, o que é rabo. Nossa, ele nem... Nossa! Ah, matei. Nossa, você viu como que ele acordou, né? Ele falou, putz, tem alguém... Tá alguma coisa acontecendo. E matamos o outro dragão, assim, não, meus queridos. Finalizamos. Tá, se você vier me bater, tiozinho... Cara, eu vou acabar com sua raça. Vamos lá. E é isso aí, meus queridos amigos. Matamos mais um dragão ancião. Creio que o último, por enquanto, não sei se vai ter mais algum. Mas esse aqui é o mais perturbador de todos, eu acho. Ser totalmente estranho. O cara tem duas bocas, sei lá. Esse aqui é o mais... Nossa, olha isso. O cara não tem estômago, sei lá, bicho diferente. Mas conseguimos! Itens. Aí pegamos um pouco de adorno. O que é esse daí? De paralisia. Rank de caçador. Caraca, liberou o rank de caçador agora? Nível 15? Pensei que ia até o nível 14 só. Tem nível 15 agora, unidade Atacauda. Monstros de Atacauda. Nível 1. Ah, tá, o do mestre, do amigato, ele tá... Ele pode... Ah, ele bateu um papo lá com o Atacauda, ele conseguiu controlar ele, né? Ele falou, dá um rolê aqui, dá uma ajuda aí. Agora tá ficando meio que interessante, a gente tá tendo mais variedade até de coisas. E eu pensei que a gente tinha estagnado no rank 14, não sei por quê. Talvez é porque agora vai liberar coisas um pouco mais difíceis. Porque pra mim a gente tinha estagnado, pra mim já era, era tipo ranking 14 e acabou. A gente tava até agora no ranking 14. Agora acabou de... Tamo no nível, no ranking 15. Porra, a gente é fudido, cara. A gente é fudido e mora longe. Camarada, sabia que você sobreviveria. Mentira. Fizemos progresso incrível na pesquisa dos dragões anciões. E a Stella está agitada de tanta empolgação. É, garotinha. Todo mundo está dizendo que foi graças ao seu trabalho duro. Eu sei. Mas, camarada, dito isso, sabe... Cara, você não entende esses diálogos. Adivinha quem voltou com tudo? Eu voltei com tudo e bem a tempo. O meu tempo, pelo menos. Cara, eu tava te vendo faz tempo aí. Então eu ouvi dizer que são responsáveis por todos os dragões ações. Nada mal, nada mal. Ah, mataram a pau. Foi por isso que o comandante e eu escolhemos você a dedo para início de conversa. Mas eu também tenho algumas notícias para contar. Lembra quando eu disse que o velho amigo me contou que ia rastrear um certo lugar cheio de energia? Ah, então vai liberar, acho que um outro campo, eu acho. Bom, ele encontrou pra valer. Então ele estava pensando em ver contra, por conta própria, a chance de explicar para todos os dragões e anciões. Beleza, parece que ele encontrou uma outra área aqui, não sei. Será que ele liberou outro campo? Ótimo trabalho, tomado conta desses dragões e anciões. Com tudo o que aconteceu, está claro que os dragões e anciões voltaram para a fenda do ancião. E como se tivesse sido... atraídos para lá. Bom, vamos ter que continuar pesquisando até obtermos a resposta. De qualquer modo, começaria a juntar as informações e... Não tenho algo a dizer. O almirante andou fazendo planos novamente. Ele já... Para onde esse coroa está indo agora? Suponho que agora seja seu destino também. Você e sua parceira. Bom, tá certo. Vou tomar conta das coisas por aqui. Beleza. Parece sempre ao seu lado para ajudar. E nós estaremos aqui também, esperando por você. Espero que tiver descobrido, prometo, tal. Converso com a assistente. Itens prontos para coletas. Beleza, a gente vai fazer essa missão dominante, só que antes de tudo... Deixa eu ver um negócio aqui. Vamos lá ver o que liberou de armadura. Quero ver o estilo de armadura que liberou com esse monstro que a gente matou agora. Depois eu mando você de volta. Ah não, cara, vou mandar você agora, pera aí. Senão depois a gente esquece. Não, aqui itens consumíveis, o que, cara? Itens materiais, eu quero itens. Itens. Fechou, garotinho.
Peraí, itens de troca. Não, quero itens de troca, cara. Itens de troca. Isso, garoto. Me traz itens de troca. Fechou. Vai lá. Vamos ver aqui que liberou de armadura nova, se tem alguma outra evolução. Raridade, provavelmente, eu acho que tá no mesmo, eu acho. Vamos ver. A gente subiu de ranking, né? Não sei. Quem sabe? Vamos dar uma olhada. Por enquanto, a gente tem que falar com o assistente para continuar aqui. Deixa eu ver. Eita, que bagaça é essa? Nossa, mano, aí. Parece um ceifeiro. Nossa. Essa daqui é mais zoadinha, eu gostei mais dessa. É a mesma coisa que eu tinha falado pra vocês. 64 de defesa. É 64 de defesa. É a mesma bosta. Vamos ver aqui do Amigato. Dele tá até que da hora. Mas em questão de defesa e de ataque é. É. Tipo de ataque cortante, a distância 26. O que a gente tem tá 16, 70 corpo a corpo. Tá melhor, na verdade. Beleza, deixa eu ver melhorias. A gente tem que ver de tudo, né? A gente já tá aqui mesmo, já dá uma olhada em tudo. Essa espada aqui, tal. Aqui não liberou nada, liberou uma outra aqui embaixo. É, liberou pra gente fazer, né? Questão de outros itens ainda tá na mesma. Só que aqui, estilo dragão. Aqui. É meio o mesmo estilo. Ah, estilo dragão. Evolução. Poder de fogo. Estagnou, tal, tal. Mais alguma coisa? Deixa eu ver aqui. É. Mesmo nível. É, por enquanto estaria nisso. E é isso aí, galera. A gente vai finalizando o vídeo por aqui. Agradeço a audiência de vocês. A gente continua no próximo episódio de Monster Hunter. Valeu, abraço, tchau!